toma. Oh, ai, toma, toma aí. Oh, qual aí? Sai. Ai, vou mamar no cu, pera, tá mais assim. Mama! Ai, me dá espera numa banha, que banda que dá até tangão. Ô, vou dar com uma letra de viagem, vou dar mais. Mais de viagem, de pintão. Ô, tá estranho, tá aí, era pra dar lá, que eu vou pintar a mina lá. Não? Agora, me dá essa mina, não, não, me dá bai, sim, me dá bai. Sim, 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 me dá bai, que quando eu passava, eu me dá bem crescendo. Agora, aqui por algo, sim. Não, não, só agora, outra boa, mas sabe, que você, opa, me dê, me dá samurado, bom? Agora, Gostas de mulher, o amor da minha abertura. Tataiwa, a mim não tem problema com abertura, nem vou fabricar nem nada. Ele é o quadro que eu não estou compreendendo de como não posso escolher um ano mais maduro para o quarto de cinco. Ué, mas a vida pensa que o mulher ia andar, né? Você pode chance. Da quem vou que eu vou guardar assim? Da Rita Verdon? Agora eu mais sei, da quem é uma letra aqui? Ai, gente. Você tu vendo que entra nós com quando anda bem na caimacha e a nossa tá disse bom que é sim? Ah. Tata, e quando anda bem no demar é pior. Mate tinha subido com um fadado dele, gai. Você me pique, me conta uma pinha aqui pra quem daqui? Ah, ô, ô, daqui eu faço tudo. Uau. Me mano com o diabo que vai machar bom com outro. É problema tá mate. Que men assim não sou sou de? Pure com a gente, mas chegou tudo tino. Não, então eles dizem assim, mais um pouquinho já, mano. Já me dá, hein? Não, um pouquinho. Então, tá, eu mais, Mary Lubida, você quer de comer? Que ele é, vai, papai, me se por a cheia, eu anto, me se que não tá gostando aí, se vim. Assim, não, mano, me se... Se ele tem, eu te salvo, mas eu vou ter rum e de coffee. Ando, não, eu sei o que. Vai, bom, eu vou morrer, pero pa cara de mi hijo, mi nieto, me está vaya a jugar esto, me está para entender. ¡Bota claro, Lili! ¡Lili es bad! ¡Bota claro! ¡Guarda, guarda, guarda! ¡Guarda, guarda! ¡Guarda, guarda! ¡Guarda, guarda! ¡Guarda, guarda! Me dizem que eu aprendo para limite, mas o homem da uai acá. Então fica para limite, tá? Me tem que falar o Deus do saco, que eu puxo o Deus. Diabo. Que coisa me está pensando, Warren? Me está pensando. De interesse, 3 anos que nós temos casado. Biba que tem esse camate, não? A boca agora, quando o Bia não se sinta como uma família come na mesa? Hã? A mim, a boa, junto com Lilian, estou com o mate? Bom. Que merda, ele não é chambome tanto. Ah. O que me sabe aqui de malo, Márcio? Que de malo, Márcio, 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 Márcio? Não, mas agora é de a mim, a boa, Lilian, estou com o mate. A boa, não está nos quartos, tá, Biba, aqui dentro? Se volta aqui de malo, tinha então, mate. Para Jeffrey, de que eu digo mesmo, na minha nome, o último homem, né, me dá bíceps, pelo desculpe. Não. Não, eu tenho que pensar na minha nova problema, só tá muita doinha, cara. Tô de fé, você não me desculpa. Eu é só orientou. Bom? Ah, vou pro quarto de abrir? Hã? Que dia, doinha, lugar, esta mate com a boca, a minha. Diverteste, macaco, tu tá aí, com o pouco. Jeffrey, me tá querendo que eu vou te imensa opinião comigo, não? Tira. Só a mim, não, a casa a eu vou me divorciar amanhã. Bom? Ando me querer nos 2 meses que tu forma pareja. Não tem problema com o outro. A ver, me querer que tu rende para pôr nos divorciar. A ver, a mim sim, tu querer estar me desculpa para pôr problema. Só se botar chefe na trabalho, para mim não pôr para ir roubar. Ando vou ter direito de reclamar, vou trazer, não avisar na algo. Se é algo, tem que ir para outra, não tem poder, babo.
Agora, me ensina. Você é sumo tá querendo que tem poder e me dê meu lugar, você é penha, será que eu não ocupei em afro? A mim tá querendo me dar tira falta de banho ainda, você? Me tem que tirar falta de banho mês. Passou a trobe, mas assim, para não soquete, lá acabo volver rogando. Lá acabo volver suplicar-me. Lá acabo volver convencer-me para me querer dar lugar a burgar. Mas pensei, ora, coisa, pensei passar-me, não? Eu pensei, tá direito para mim, você tá me mesa busquei. Não, para o ar, mate, vai, assim que você não consegue. Mas eu não tenho o ar aqui com o nosso papo, não tenho o pacatinho logo, não está assim, tá? Ok. Então, tem a luz, se você me reassine, então me dá mais de minha câmera, tu não tem chance de fazer o que vai permitir-me, ok? Então, me espera que eu vou fazer dois tintos e vou pôr-te em leis. Para o tinto, vou pôr-te em leis, mama. Tinto para Kiko. Tem aqui. Para você convencer-me para me querer aqui, tem? Vai um tinto. Um tinto vai, hein? Anche con te unico faldundo come ti, va bene? Adesso vuoi? Anto, papà, luce a vuoi. Per i dostin, mi chiede papà convince con mamma, no? Per la gamintica in paz, anto tu non ho matrimonio e c'è ansia se pro me lustro. Luce papà di dostin. Mi come ti parla scuccia? No, mi interessa. Mi te preferirebbe di mi capo, visi mi air phone, tende che antica non rilassante, ma mi va stress. Allora, con questi dico, ma mi viene l'ultimo papà, mas Jeffrey, tu rei ora como tá tendo moita e ora mané alma malu tá um tin moti. Antônio, olha, cá me pensar. A mim tá querendo tá me ter sumo tá do nas três. Tá bom trabalhar na direita, não vai moer cair no canapá para ir babobá tendo pônei, toda a sua curva. Mate, passando. Ti quero non mi ti rassonti, mi salvo non lo qualche minuto posto, sa? Un mamma non mi si chiede, fuori assunto privato, signora, non mette. La possiamo andare in mal nome, suegra, mal nome. Buon, mi chiede, anche ti suegra, buon, sì, ti suegra, buon. Sì, però maci mi mamma, sì, ora... Maci vuoi mamma chi? No, ti suegra, buon. Sì, sì. Tu sei mi da punta. Oh, maci, va, se chiede passa da me, no? Un problema, massa, che tengo malva, no? Já fui de vai. Sim. Não, também na sala, também na sala, mi? Ah, não, não, também na sala. Um promessa, tá? Um problema, mas. O mal, de... Aí, ó, Jeffrey. Ah, vai. Sim. Vai, Jeffrey. Isso, demais. Que vou dar querer com a casa, de buracha, ele vou dar mais feliz. Não vou olhar, vou ter que comer caca na mão e não beber água na porta. Pode entender, vai. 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 Vai, vai, vai. Você vai na porta. É fora, Iega. Vou ter que ir lá pra fora, Iega. Ah, então, o papi e mami que dá boca de chuveiro começou a passar, não me sabe o nome da Bahia em pé. É bom, não é aqui, mãe. Que mãe que ela dá? Você tem casa? Oh, Nabi vai responder bom, babo. Segura, mas nem vou mandar me mate. Com lucro e detalhes. Ah, não, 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 Marva, tá? Me deu essa boa, não, boa. Marva? Pô, como vai onde está? Não, não, Marva não vai no caminho. Marva quer aqui. Como que a minha Marva não vai no caminho? Guarda que era guarda com a minha, eu me ponho aqui, não? Pra mim, se tu me coi, só quer na manhã, né? Chambó! E né, chambó, na buraca, é sambar! Mira aqui, me dá! Ei, ei! Guarda sam! Ata! Guarda sam! Aqui, você quer, né? Aqui, você quer? Guarda sam! Guarda sam! Ó, bubo, que me... Ó, bubo, que me... Eu me sabo, lá, me sabo. Ei, bom, quando você terminou? Ah, bom, quando você terminou? Ei, me tá desu! Despeiote! Mas, mas... Mamma, sì? Ah? E a proposito, non è un cacca! Mati, no, mati, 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 la chiamata! Un cacca, no!
pero bota quieto acá. ¿Ah? ¿Qué es la pastinga de tu mamá con alguien? ¿Te lo comas ya? Pasó un hombre, ahora busca mujer, tengo que buscar casi una mujer. Para ti es mujer, mi sabe, mi está cocinando, está drume, mi está drume, es para drume, para hacer de su lugar. Ahora pues esa mujer, me ponen a caer. Depende de qué te piden. Pasa, tú no eres mi de punta, más bueno, ¿dónde la topas? A ver, camina de la tope, si a ver, está con esta persona, le gusta Jeff y su buen trabajo. Pasa, mire, pasa, mire. Bota entremete a tu. Como la gana. Ahí cuando mire con tu drone, saque. Pues un guapo para hacer un zapato. Papá es que se puede defender. ¿Un drone? ¿Te llamé? Sí, yo no voy a pagar con ningún otro trabajo. Nadie entre ahí uno tiene a mí, mira producto. A ver, vai, Trujillo. Vai, Trujillo. Você iba a pisar na minha casa, Ana. Eu vou já meter um paloli. Sim. Dito ele. Ah, ah, vai, Trumi. Vai, Trumi. Vou dar metade de câmera e fone. Não, vou entender como eu ajudo a senhora. Ah, é como uma senhora. Se dá uma, vou dar melhor agora. Ah. Ah, você sabe o que é a senhora? A senhora vai ser igual que quem está aí. Mas só te amo, porra, não é da burate, não é ficha da vira, minha coco cultura de Escócia. Primeiro, ora você da burate, você tá comendo essa canga, saia. Eu adoro a minha missa, Lelevo. Ah, sim. Verdade, mas só que hora que eu vou dar burate? Eu vou ter canção, eu preciso botar luz, vou ombressa, andar ressaltar. Ah, ué, mas eu preciso sair pra luz, eu tô me dizendo, é ombressa, ressaltar. Para mim, se curva sair na rua, eu era por olhar. Meu filho, daqui eu não tenho que sair. Nada, tá ali. Vai, mira, vai querer dar sua grupo, tá aqui, não? Como que é? Máximo ou mim? Hã? Kiko! Ah, não tá salta aqui, botata. Ah, não tá salta, é só pouco. Ah, não, mas dá pra ver com ele, vim fregar com. Aí explicava, tu amo não, mas você não tem que ver se ele ainda. Mas eu quero pôr um amo muito bom, muito. Não? Tá mais bonito. Aqui tá a mamãe tá defendendo. Vem! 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 Daqui de eu vou mais, vamos atrair. Daqui de eu vou atrair, pessoal. Vou ter que apoiar e mirar. Andando, eu e o macaco me sentar com ele. Ai, não! Não, vem dentro vai! Vem dentro vai! É quando aqui tá passando, eu sou bonito assim, respeitando do nele, não, pai. Você quer botar com a você e outro não? Hã? Tá por mim, eu ensinei a mal, eu mandei piscar no sapatear e bater. Hã? Lili, vem te cansando, tem que cansar, não? Ah, vem te cansar! Mas tá bom! Sali, meu pai, sali! Mira aqui, é isso, vai! Bota bem de mim lugar, me insultar, me comigo, bater, né? Mas só me tá mostrando, como era tão, me tá doido em mim lugar, assim, tão, me tá doido em mim barriga! Tá dessa aqui, tá? Né? Me tá doido em mim barriga, figurava, tá? Me tá doido em mim barriga. Hã? Mira, vou fazer um doce aqui. Não, Lili, o que quer fazer? Não, não, me meta aí. Mas você tá para cozinha, respeita a gente. Mas tá como é? Ah, por mim, não mirava na posição de pobreza de um brook. Ah, tá mirando, tem que seguir o que tá vivendo. Mas já tem a língua de brook, mas tá até perto, tá vindo de chambolho. Ah, ué, tá para, vamos mirar, tô atrás, tá? Mas eu pego, essa tempo, tá tempo, entre mim, não mirei que eu botei para um pé. Ainda mirava com o povo do Antumbruc e com o Preca. Cangreve e Norca. Ei, sabe, grande na Antumbruc, conosco o pai e a meu, não? Onde é lenço para maré caber com ele? Toda a nossa cueca, só onde é bom que braço para a gente com ele, fué. Não, você está mais. Saquei. Mira que homem, tá querendo bom conhecer, menino. Maneira palha e mango, tá caindo palho, não? Assim, né? Bota também, tá caindo cai cada 4 metros. Bota não, é assim que bobo pra rumi! Ui! A gente é brua, vou botar. Ei, lá em Itabu, se me deu um suegra, mas não é bom, me dá pedido pra bom molho. Você sabe de como? Mas eu me quei diabo, é bom. Ei, lá em Itabu.
diabo, se vou me ser muri, diabo ode, não pera, não. Guardami! Guarda! Oh. Ehi, amiche! Ora mi dovessi guardarmi. Come stai vedendo il tesoro che ti hai chiedendo? Che passa, Adriana? Ehi, mi sa! Ma guarda, mi dovessi fare un tesoro. E non mangi dentro? No, mangi dentro. E come? Ne prove? Mi sa buon te io. Sta vuoi mi dite di Jeffrey che lei comincia a mi sa che non conosci di Jeffrey pure e lei comincia a famiglia. Ai no, Marta. Ma come tanto Dio che ti insegna? Vuota comprende a uomo che non ti prove? Ai no, sua. Però di dove sei da dammi giù in te? Dico. A tavo sopi? Che ne ha avuto mi sopi? A tavo sintavo ma neanche confianza che ti ha andato a una infanzia che era. Stava a vocare che è mi però è la mia. Lanta, lanta, lanta. Ehi, hey, mira qui, la capa non ci diventa. Planta! Anto pire poca raccogliere, vanda. Ehi, mira qui. Ehi, migala, so quel luogo. E planta di nostro. Però non so quella che è da. Mira già, vanda. Anto mira poco qua. Davasi, cavallero! Mi dovrei presentare, na vosso, la dama de media noche, Cuopi Peretto! Bom suegra, bom suegra.
Ah, sì, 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 suelta. Ora mi è cambiato di cucina per mai rom come, lo sa? Mai rom sì. Mi come? Sì. Ah. Tu come sai pensare? Da quanto costa mi tengo a sedere a casa qui? Come può cucinare per vostra dos come? Ah, sì, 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 Vou me dar minha vida, pouco mirava, viu?
Não, a mim por corda, mas é muito rombo,